Pessoal, chegando no hospital da Polícia Militar. Dá uma olhada aqui. Isso aqui é a famosa fazendinha da Polícia Militar. Aqui é um complexo na Serra da Cantareira que tem o canil, tem o presídio. Agora tá o esquadrão lá, o GAT. É uma área da polícia que tem tudo isso. Já tem a Academia do Barro Branco. Muito legal. Lugar gostoso de se trabalhar. É um pessoal bom. Os médicos aqui todos atenciosos. Os caras respeitam a gente. Lugar onde tem respeito, a gente tem mais é que bater palma. Essas andanças aí, você pega umas carniças aí, uns hospitais. Tem hospital que inclusive até posto de saúde que é público, que você vai lá prestar um serviço pros caras e os caras tratam você mal. Aqui não, aqui o cara te respeita. Olha que lugar gostoso. Você é nova, ela. O pessoal já conhece a gente, deixa a gente entrar até sem pegar os dados. Mas a mulher aí, ela vai anotar um por um. Ó, dá uma olhada como eles são atenciosos e educados, ó. Trata a gente com todo respeito. Não custa nada, né? Você tratar as pessoas do jeito que você gostaria de ser tratado, né? Cara, a gente, quando a gente encontra uma pessoa de bom humor e que te trata com educação, as forças da gente renovam, né? Aí, essa mulher aí foi um exemplo disso. Então vamos lá, né? Uma coisa que você tem que tirar o chapéu pro governo do estado é essa questão da saúde. Tudo bem, os hospitais são antigos. Esse hospital mesmo, ele não tem luxo nenhum. Mas é o seguinte, o cara é tratado com dignidade, independente da patente. A patente aqui pode ser cara com patentes diferentes, pode ser coronel, pode ser coisa. Se ele tiver que ser internado aqui, ele vai ser tratado com igualdade. Então vamos lá, parar aqui embaixo dessa árvore. Essa aqui é a famosa árvore mancha carro. Mas eu vou fazer o quê? Beleza. Ó, já caiu um negócio aqui, vou sair daqui. Sair daqui porque é o seguinte. Lá meu carro não. Vamos lá. Deixa ele no sol. Beleza, pessoal. Foi um prazer viajar com vocês, hein? Até a próxima.